Agora a gente vai te mostrar mais um ponto imperdível de visitação aqui em Pinheiro Preto, principalmente para quem gosta de plantas. Estamos no Sítio das Orquídeas. O que mais chama a atenção do visitante por aqui é a beleza e o perfume das orquídeas. São mais de 5 mil espécies em exposição e para venda também, sendo que o turista pode trazer a sua de casa para ser recuperada por aqui. Aqui tem orquídeas para todas as estações do ano e o preço é mais em conta do que o comum. Bom, e aqui tem orquídea para todos os gostos. Essa aqui, por exemplo, tem um tamanho mediano, é originária da Tailândia, tem o nome científico de Papidium, mas pelo formato é conhecida popularmente como sapatinho. Bom, agora a Nádia vai nos ensinar como mudar uma orquídea de um vaso para o outro, porque tem lá seus segredos, não é, Nádia? Isso. Então, assim, ó, essa orquídea já terminou a florada dela e ela tá apertada no vaso. Então, a gente vai trocar ela de vaso. A gente vai tirar ela daqui. Vai soltar bem a raiz dela. Vou tirar aqui. Assim. Essa orquídea que a gente está mudando, ela é? Uma catleia. Catleia. Isso. Ela é mais de verão, mais de inverno? Essa tanto faz, ela floresce tanto inverno quanto verão. Aí assim, ó, a raiz dela fica solta. E uma coisa que a pessoa que adquire uma orquídea dessa e faz errado é tirar ela do vaso pequeno e passar para um vaso muito grande. Ela não vai mais florir. Ela precisa de um espaço mais apertado. Então a gente tira ela daquele vaso onde ela está apertada e coloca ela num vaso um pouquinho maior, com dois dedos de brita embaixo, que é para ela não segurar a água, quando a gente dá, porque a orquídea não gosta de ficar molhada. Então a gente coloca dois dedos de brita nesse fundo de vaso. Aí aqui tem o substrato da orquídea, que é só um substrato seco. Ele é feito com carvão e casca de pinos, pedra, é tudo negócio seco assim, ó. Aí a gente pega, coloca um pouquinho de substrato no fundo do vaso. Aí você vai ajeitar a orquídea no vaso, deixando essa parte encostada no vaso aqui, porque a frente da orquídea é aqui, ó. É aqui que ela vai crescer. Aí a gente vai jogar esse substrato na orquídea. De quanto em quanto tempo se deve molhar a orquídea? Olha, a orquídea no verão você pode molhar ela até 3 vezes por semana. No inverno, 1 vez por semana tá ótimo. Uma vez por semana. Isso. No inverno. Aí aqui a gente amarra essa orquídea porque ela não tem no que segurar. Então a gente sempre amarra ela assim com uma estaca para ela ficar sempre firme. Amarra ela aqui. Corta. Isso daqui é onde ela já floriu, ok? Agora a gente tem um adubo aqui, uma adubação que a gente chama bokashi. Você vai colocar 1 colher desse bokashi do ladinho do vaso aqui a cada 3 meses. Esse adubo encontra em qualquer lugar? Encontra em qualquer lugar. Aí a orquídea tá pronta. Só um pouquinho? Só um pouquinho, uma colherinha do ladinho do vaso. E coloca de quanto em quanto tempo? A cada 3 meses. Cada 3 meses? Isso. Aí a orquídea aqui tá pronta para florir novamente. E o teleférico de hoje tá chegando ao final. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer Pinheiro Preto, no meio-oeste de Santa Catarina. Eu quero aproveitar e mandar um beijo e agradecer a todas as pessoas
daqui da cidade que nos acolheram, nos receberam de braços abertos. Bom, entrem no nosso site teleféricona.tv.com.br, compartilhem os episódios no Facebook, também mandem e-mail se quiserem para o débora@teleféricona.tv.com.br. A gente se encontra no sábado que vem. Beijo, até lá!